tapetes, rasga esse tapete tudo. Vem cá, Tetecos! Vem, Tetecos! Mano, nem o Romicó. Só o Romicó que vem. Romicó, nossa, a briga dos outros dois lá do outro lado, olha o barulhão que tá. Vem cá, Tetecos, vem! Vem, Tetecos, vem! Brigão, ô Brigão, vem cá, Brigão. Ô Brigão, vem cá, Brigão, vem. Aqui ele ali, ali ele esticando ali, ele é o Brigão, ó a cara do Brigão, a cara de mal dele. Briga, briga. Pegou o rabinho do outro, o pozinho do outro. Isso aqui é a porta da cozinha. Estão querendo entrar já na cozinha.
Onde faz papá, né? É o melhor lugar que faz papá. Nossa, batendo a cabeça. Ai! Mó porradeiro. Ah, gente, não sola. Olha lá. Ficou de latinho na cabeça deles ali. Fiquei lá no...